Salve galera, beleza? Raul Kiminari, estamos aqui para mais um capítulo da nossa série do Zero Tech Ragnarok. E galera, no capítulo de hoje, achamos um espinho aqui muito bolado e vamos tentar pegar ele aqui, ó. Ele é 150 macho, também tem as cores do evento aí, ele é meio azul com amarelo, então vai ser bem legal ter um espinho desse, né? Só que vamos ver aqui que tá meio apertado esse lugarzinho que ele tá aqui. Ele tá na água e ele vai ficar muito rápido por causa disso. Então, será que eu faço o trap aqui? Mais pra trás, aqui, ó. Acho que eu vou fazer nesse matinho aqui, ó. O matinho bom aqui, eu vou fazer esse matinho. Vou quebrar as coisas aqui com o piteiro, né? Não. Já deu. Beleza. A trap spino, eu gosto de fazer ela um pouco aberta, porque ele é um bicho mais espaçoso. É fácil assim, depois quando ele vem é só botar a paredinha ali. Só que eu acho que eu esqueci da trap de urso. Eu tinha feito, mas. Só Não tem problema, trap de vai. urso. Ó, eu fico aqui paradinha e ele fica ligado em mim, ó. Tá vendo? Tomara que. Já veio. Eita, tá bravo, tá bravo. Ah, vai começar a matar os peixes. Essa dele é agriminha e matei. Tem muito peixe aqui. Pior que aqui atrás, Raul, já tinha uma trap natural, velho. Ó, fica aí. Iena, iena. Ah, você vazou? Eu fico aqui, ela vaza. Fechou? Prendeu. Eu tô sem flecha, eu deixei contigo. Tá comigo aqui. Tem 75. Tem que matar essa hiena, porque é capaz dela O causar. que é? Tem uma hiena, né? Você não tá com seu avançado? Beleza, então. Vou começar aqui e derrubar o bicho. Nossa, essa cor azul dele é muito top. Tipo, você vê de longe, parece que é uma cor preta normal, mas é um azulzão da hora. Tenho esperando 5 segundos, né? Que o Spear não tem uma vida muito boa, não. Se der mole. Ele. Opa, foi em duas patas aqui, tá também. Se der mole, pode matar ele na flechada, então tem que tomar cuidado. Então, beleza. Essa parte que eu vou adiantar um pouco, por causa que eu acho que o espinho demora um pouco derrubar. Ó, tem uma hiena dentro da água e tem uma águia sobrevoando aqui também. Beleza, caiu o bicho, hein, galera. O negócio foi difícil, foi difícil. Meu Deus. Eu não sei o que tá acontecendo, ele tá saindo sozinho da. Aconteceu isso com o bicho da Gabi no vídeo dela e agora aconteceu com o Spino também. Eles estão saindo. Ó, tem um Rex do lado do Spino aqui. Eu vou ter que narcotar e eu vou fazer o seguinte, galera. Eu tenho duas opções aqui. Eu posso pegar carne de peixe, porque é a metade do tempo, é 20 minutos na carne de peixe. Na praia, né? Carne de peixe. E é prime de peixe, né? Ou eu posso pegar também a de ovelha, só que vai demorar o dobro, porém o nível que ele vai ganhar é a mesma coisa, não vai interferir. Então, beleza.
Eu vou ver se eu acho uma baleia. Se eu não achar, eu vou lá pegar uma ovelha que fica mais ou menos do outro lado do mapa, eu acho. Não sei, acho que fora fica pra lá? Não, fica pra lá. Aí depois o bioma preto. É mais ou menos ali, acho que no 2080. Não tenho certeza, o mapa não tá inteiro desbloqueado. Com altura eu consigo ver. Então beleza, bora lá. Beleza, galera. Tô farmando umas ovelhinhas aqui. Tô aqui na ravina, agora consigo ver a coordenada. É 2080 mesmo. É atrás da ravina isso aqui, na verdade. Só que o problema é que pesa pra caramba isso aqui, viu? Eu vou ter que farmar um pouquinho mais de carne com o piteiro. Porque senão, se isso aqui acabar, os oios vão comer tudo de ovelha, né? Então, beleza. Eu vou continuar aqui farmando, ó. Aqui, tipo, quando spawna uma ovelha, ó, spawna um monte perto uma da outra. Mas não é que aqui é cheio. A gente vai spawnar um canto onde vai spawnar, tipo, umas 8 ou 10 de uma vez. Então aí você vai lá e farma o que você precisa, mas se eu for mais pro lado e tal, talvez não tenha outros spawns, tá? É mais ou menos assim que funciona o spawn de ovelha aqui nesse local. Então beleza, vou farmar aqui e vou levar lá pro nosso espinão. Eita, galera, eu tava voltando pra base, o que eu achei aqui? Tipo, tem que ser equipe pra domar ele, tá? Senão ele fica resetando também. Olha que ele é nível 15, esse unicórnio. Acho que umas duas cenourinhas vai, hein? Não, acho que não doma não, viu? Deixa eu ver. Eu acho que não doma não. Tipo, fica resetando também. Ali que o Tami é aumentado, vamos tentar? Vou tentar aqui. Eu vou ver aqui pra você quanto vai. Eu sei que aqui atrás tem cenoura, galera. Eu vou pegar a cenoura e vamos ver se eu consigo domar esse unicórnio aí. Beleza. Pra quem não sabe, ó, aqui do lado tem uns negocinhos que você pode pegar, que é a cenoura. Ah, você pegou. Você pensou semente? Ah, viu? Seis cenouras. Será que dá seis cenouras? O que Três, mais eu aqui, ó? vi. Três? Três. Ah, viu? Bastante. Beleza. Voltar lá. Aqui do ladinho já é o unicórnio, então acho que nem precisa cortar. Não era tão longe, eu pensei que a fazenda ia ficar mais pra trás. Mas nem tanto. Será, galera, que a gente volta com um unicórniozinho já, de brinde? Brinde bom, hein? Tem Pokébola? Tem. Aí sim. Eu peguei nos presentes. Ah! Beleza, cadê você agora, unicórniozinho? Aqui é um bicho que tenha comido ele. Ali. Porque ele não sai correndo porque ele é um doido, né? Beleza. Nossa, ele quase tomou Kuma. Pronto, você vai, filho? Volta. Isso. Vamos ver. Ah, já foi. Duas cenourinhas. Boa. É nível 15, então tá de boa. Aí, galera, já temos um unicórnio ainda, cara. Caraca. Então, beleza, agora eu vou voltar pra base correndo com essas carnes aqui. E bora então. Beleza, galera. Estou aqui com a carne já, ela já deu metade do tempo, porque a viagem é longa, eu dei umas paradinhas aí. Então, beleza, vai faltar umas 3 sílicas só pra eu fazer a sela dele, pelo que eu vi. Deixa eu ver se não tem nenhum bicho aqui, que é só encostar e o bicho bate. Principalmente o Raptor. O Raptor é o mais sacana com isso. Não, parece que a barra está limpa. Mas antes de chegar perto dele, eu vou fazer o seguinte aqui, ó. Já avistei aqui uns peixões. Uns peixões bonitos aqui, é. Vou passar a faca neles, velho. Eita, eu matei sem querer. Nossa, aqui é grande, hein? Nossa, tem uns peixões bonitos aqui. Olha, só peixão de qualidade. Mas, só que os peixões não morrem, né? Eles vão matar aqui pelo tamanho desses bichos. Caraca, velho. A gente tem mais vida que o Spinner ali. Ah, não deu, cara. Apesar de ser grande assim, não dá uma frame. Volta aqui. O bom de ter a foice ascendente é isso, que não é preciso trocar de arma pra matar ele. É só passar a foice direto. Aí não arriscava nem farmar coisa errada. Porque aqui não sabe, galera, só a foice pega a Prime. Deixa eu passar em grana ainda, bicho. Caraca! Mas essa aqui é colorida, não é possível que ele me dê uma frame. Beleza. Acho que agora vai, hein? Vamos ver. Opa, pegamos uma. Esse arco devia dar uma bufadinha nisso aqui, né? Olha o tamanho dos peixes que eu matei, não veio? Ah, esse filezinho aqui vai. O filezinho é 150, velho. Aí, me deu. Oi, tem mais. O grandão ali não farmei tudo ainda, não. Vamos ver aqui, ó. Duas já, hein? A Prime de peixe. O outro se matou ali, velho. Caraca.
Tá bom, né? Tá, tá certo. Não consigo farmar. Acho que isso aqui bugou, hein? Acho que eu tinha farmado ele já. Bugou mesmo, não tô conseguindo farmar, não. Beleza. Você, vai me dar? Esse bicho não dá nada, cara. Tá, já tenho duas então, já vou colocar dentro dele ali. Aí, por enquanto que ele vai comer naquelas. Talvez dome já com essas duas. Mais o Mutton, né? Não sei o que vai acontecer aqui. Mas vou jogar tudo dentro dele. A Mutton demora muito estragar. Tipo, eu acho que é 40 minutos sem tirar do bicho. Na sua mão é menos, tá? Então por isso que é bom manter ela dentro do bicho. Vou botar Mutton aqui. Prime de peixe, opa, tem algum barulho? Será que tem algum bicho vindo aqui? Não, acho que era o Bronto mesmo. Fez algum barulho esquisito ali. Tá, já deu 40%? Vamos já ver se eu consigo mais. Mas esse bicho aqui ele bugou mesmo. Ele tá... Não, o hitmark dele tá muito alto. Ele não bugou, não. Tipo, ele meio que saiu d'água. Vou ter que dar um pulão aqui. Não. Que estranho. Tipo, o Peter acertou ele, porém eu não consigo acertar. Tipo, ele tá muito alto. É, não sei. Mas, ó, já spawnou uns peixinhos aqui que eu vou matar. Até que essa foice que eu fiz aqui, ela dá um daninho legal. Tipo, dá pra matar. Nossa, mas eles... Estão dando sangramento, cara. Ó, mais uma. Beleza. Aí o espinho doma, né? Morre, morre. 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 Lembrando que o Selacanto não dá, tá? É só o de sabre aqui que ele dá. Acho que peguei mais três primes. Acho que com isso aqui, mais aquilo ali já... Já dá, porque ele tá 75%. Não vou farmar mais, não. Vou entregar isso aqui mesmo. Vamos ver se ele doma ou não. Cadê? Esse aqui, dá mais um pouquinho de narcótico aqui, né? Vou escrever narcótico pra não arriscar dar uma... Fazer ele comer a carne forçada, né? Que aí eu escrevi o narcótico ali, só o narcótico aparece e não tem como forçar ele comer a carne dele. Então, beleza. Acho que vai demorar mais um pouquinho aqui. Vou pousar aqui em cima num canto seguro, né? Que eu não fico perto dele pra nenhum bicho acertar ele. Eu acelero o vídeo aqui, mostrando toda a dom para vocês. Aê, galera, domamos nosso espino! Nossa, ele é muito bonito, né? Tirar aqui das domas. Beleza, foi pra que nível ele? Sai, Peter. 2, 2, 3. Ó, 307 de melee, é um melee bom até. Interessante, eu gosto de espino quando ele pega mais de 300 ali, já dá um daninho legal. Ah, eu tô com meus agentáveis aqui. Eita, meu Deus. Tá, então eu vou fazer o seguinte. Fazer a gente tava seguir. E aí eu boto o espinho na Pokébola, né? Mais de boa do que levar o espinho até lá. Então, beleza, eu vou fazer o seguinte: eu vou ter que pegar também a sílica, tá? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. A cela de espinho é nível 71, já tenho.
E eu vou precisar de 25 sílicas. Só que eu tenho duas opções para pegar sílica. Eu posso vir aqui. No, tem um pantanozinho aqui perto que eu posso ir lá e pegar. E, só que como eu só perdi mais duas, que eu fui ver na base, né? Quando que eu sabia que ia sílica. Eu só perdi mais duas, então. Acho que eu vou na verdade cagar, é mais rápido. Eu vou futricar as casinhas de castor, porque casinha de castor também tem sílica. A quantidade é bem menor, né, do que se eu fosse mergulhar e pegar. Porém, eu preciso de poucos, né? Então é de boa. Que vem a gente. Beleza, galera. Acabei de fazer aqui a sela. Vamos colocar aqui no nosso bicho. E vamos ver se ele é bom mesmo, né? Se espinhão é brabo. Pra quem não sabe usar o espinho aqui, ó. Você pode usar as quatro patas para ter uma locomoção melhor. Você consegue, tipo, passear por aí, né, pelo mapa, mais fácil assim. E se eu atacar, ele vai dar uma mordida. Essa mordida não é tão eficiente como o dano quando você clica com o botão direito, onde ele fica em duas patas só. Tipo, ele anda só com as patas traseiras e deixa as de cima aqui, ó, sem contato com o chão. Só que ele dá tapão, ó, ele dá tapão no bicho. Só que o dano é muito maior, vou mostrar pra vocês aqui. Deixa eu ser só um bicho pra conseguir brigar, ó, tem necessidade disso aqui. Na mordida, eu vou tirar 122. Se eu levantar, ó, já sobe o dano pra 184, beleza? Só que o forte dele mesmo é na água. Eu vou ali no cantinho pra me buffar. Quando ele encosta na água, ele ganha um buff onde ele aumenta o dano, recupera a vida mais rápido e ganha uma incrível velocidade de movimento. Então, ele perto da água é o bichão, velho. Ele é muito bom perto da água. Ó, já tá aparecendo o buff ali na direita. Então, agora eu tô muito rápido, tá vendo? Quando eu tiro o contato com a água, ele. Tipo, enquanto ele tipo, fica molhado, né? Entre aspas. E aí ele continua com o buff por um tempinho. E olha meu dano, como ele já aumentou. Ó, não botei nenhum ponto, já subiu pra 212. Então, o Spino com esse melee aqui. Quando você, tipo, tira um filhotinho dele que aumenta o dano ali, e depois você upa mais dano ainda nele. Ele pode ficar um bicho muito útil. Eu acho ele pra farm, assim, normal, melhor que o Rex. Pra boss, não, porque ele não tem uma vida muito alta. Ele só tem, tipo, 6.700 de vida. Até que é uma vida alta, né? Nesse aqui. Mas ele não é um bicho tão bom pra boss. Por causa dessa vida dele aqui, né? E ele lá no boss não vai ter água. Ele tá batendo 200 sem o buff, tá vendo, galera? Deixa eu buffar ali pra ver agora quanto ele tá batendo. Só com esse nivelzinho que eu pei aqui. Vou até mais um agora, só pra ver. Se aumentar um pouquinho o dano. Vai, filho, para de dançar, para de dançar. Tá dançando aí pra upar. Beleza, buffei. Vou voltar aqui na tartaruga. Já 233 de dano, velho. Muito bom. Então, galera, como eu disse, ele é mais útil que o Rex porque olha a velocidade que ele consegue pegar. Se você sabe farmar carne, alguma coisa. Perto da água ali, ó, olha a distância que eu consigo percorrer. Só aquele buff ali eu vou conseguir chegar até a base. Então faz ele ser um bicho ali muito bom mesmo. Antes de ter o gigante ali, né, pra formar uma carninha. Então é isso aí, galerinha. Se curtiu o vídeo aí, deixa aquele like, compartilha o vídeo, se inscreva no canal, passa no canal do Gabi também. É isso aí, valeu, falou e fui!